Boa noite, pessoal. Podem ir chegando, a gente vai dar início à nossa live. Nós, na verdade, anunciamos essa live, né, desde o início do mês, fizemos algumas chamadas. E a gente agradece profundamente por todos vocês que estão entrando aí. A live de hoje que vai ser um pouquinho diferente, né? A última que fizemos, nós fizemos uma live só com músicas autorais, tanto para o Instagram quanto para o Facebook. E hoje nós vamos fazer uma live que, na verdade, é uma homenagem que a gente vai estar fazendo a duas grandes bandas, né, que fizeram parte do cenário do rock nacional, que é a Legião Urbana e os Engenheiros do Havaí. Eu confesso para vocês que essas duas bandas contribuíram muito, né, para a minha história de vida, aquela época ali da adolescência, que não tem muito tempo, né? Para vocês não estarem me chamando de velho aí. Mas pois é, pessoal. Na verdade, são bandas que surgiram na década de 80, mas eu passei a conhecê-las melhor na década de 90, a partir dos 14 anos, né? 1994 por ali. E de fato, elas contribuíram muito. São bandas que deixaram muitas músicas legais. A gente agradece a todos vocês que estão chegando aí: Paulo Anselmo, Léo Rock, Anselmo, grande Anselmo, Mário Oliveira. Obrigado a todos vocês aí que estão chegando, tanto no Instagram quanto no Facebook, viu? A gente está transmitindo. Grande Léo Rock, valeu, meu irmão, obrigado. Nossa amiga Lil Barbosa também chegando. Maria Madela Nalana, muito bem, obrigado, viu, pessoal? Então, a verdade é essa, são bandas que marcaram muito a minha história e a gente sabe que também contribuíram muito para a história de vida de muitas outras pessoas, né? Tanto aquele cenário todo ali do rock nacional, década de 80, 90, e eu diria que essas duas bandas elas encabeçaram, né, todo aquele movimento por conta exatamente. Lissandra, isso aí, Lissandra, lá de Serrinha, forte abraço. Sejam todos bem-vindos, viu, pessoal? Então elas tiveram um papel muito grande, né, de nos fortalecer, letras muito consistentes, né, a verdade é essa, e letras que nos ensinaram de fato a viver, demonstrar uma filosofia de vida, uma reflexão. Então, o motivo de estar fazendo essa live, que é um tributo a essas duas bandas, os Engenheiros do Havaí e a Legião Urbana, é exatamente esse que eu acabei de falar para vocês. Pelo importante papel, eu me lembro que na época que eu ainda estava no segundo grau, eu estudava lá em Tanquinho nessa época, né? Tanquinho, depois Feira de Santana, a verdade foi essa, e eu me deparava muito com textos, né? Contextos dessas duas bandas nas aulas de literatura, nas aulas de português. Então veja o tanto que elas trazem para a gente uma reflexão tão profunda que até no meio acadêmico o pessoal resolveu adotar. Lá de Candiau, grande Mari, valeu Mari. Então vamos lá, pessoal. Karina Araújo, grande Paulo Anselmo. Então a gente vai deixar aqui já a primeira música. Alcione chegando aqui também. É isso aí, vamos deixar aqui a primeira música, essa primeira música é dos Engenheiros do Havaí. Daqui a pouquinho a gente bate mais um papo, mas eu sei que vocês estão a fim de ouvir canções, não é isso? Então vamos lá. São muitas letras grandes, então se eu me perder aqui ou não me lembrar, tem muito tempo também, né, que elas lançaram essas músicas, aí vocês me ajudam do lado daí, vamos nessa. Você me faz correr demais os riscos dessa highway. Você me faz correr atrás do horizonte dessa highway. Ninguém por perto, silêncio no deserto, deserta highway. Estamos sós e nenhum de nós sabe exatamente onde vai parar. Mas não precisamos saber para onde vamos. Nós só precisamos ir. Não queremos ter o que não temos. Nós só queremos viver. Sem motivos nem objetivos. Estamos vivos e é tudo. É sobretudo a lei da infinita raiva.
highway. Silenciosa highway. Quando eu vivia e morria na cidade, eu não tinha nada, nada a temer. Mas eu tinha medo, medo nessa estrada. Olhe só, veja você. Que quando eu vivia e morria na cidade, eu tinha de tudo, tudo ao meu redor. Mas tudo que eu senti era que algo me faltava. E à noite eu acordava encharcado em suor. Não queremos lembrar, esquecemos. Nós só queremos viver. Não queremos aprender o que sabemos. Não queremos nem saber. Sem motivos nem objetivos, estamos vivos e é só, é sobretudo a lei da infinita highway. Infinita highway. Escute, garoto, o vento canta uma canção dessas que uma banda nunca toca sem razão. Me diga, garota, será a estrada uma prisão? Eu acho que sim, você finge que não. Mas nem por isso ficaremos parados, com a cabeça nas nuvens e os pés no chão. Tudo bem, garota, não adianta mesmo ser livre se tanta gente vive sem ter como comer. Estamos sós e nenhum de nós sabe onde quer chegar. Estamos vivos sem motivos. Que motivos temos pra estar atrás de palavras escondidas nas entrelinhas do horizonte dessa highway? Silenciosa highway. Infinita highway. Eu vejo um horizonte trêmulo. Eu tenho os olhos úmidos. Eu posso estar completamente enganado. Eu posso estar correndo pro lado errado. Mas a dúvida é o preço da pureza, e é inútil ter certeza. Eu vejo as placas dizendo não corra, não morra, não fume. Eu vejo as placas cortando horizontes. Parecem placas de dois gumes. Central, por isso não me abuse de ser irracional. Me diga, garota, façamos um pacto. Você desliga o telefone se eu ficar muito abstrato. Posso ser um Beatle, um beatnik ou um bitolado. Mas eu não sou à toa, eu não sou à toa do teu lado. Por isso, garota, façamos um pacto de não usar a highway pra causar impacto. 110, 120, 190. Só pra ver até quando o motor aguenta. Na boca e vejo um beijo, um chiclete de menta e a sombra do sorriso que eu deixei numa das curvas da highway. Silenciosa highway. Esquisita raio. Valeu, galera, obrigado por todo o carinho aí. Maria, Madalena, grande Edeilza chegando aí, grande Jefferson, figuraça, Girlene Oliveira, grande Jefinho chegando.
Grande Percival, meu primo lá de São Paulo. Paulo Anselmo aqui também curtindo a gente. Tamo junto, simbora. É isso aí, Paulo. Valeu, pessoal. Forte abraço aí. Grande Netinho do Batuquerê aqui também no lado do Facebook. Vamos deixar a próxima. E essa próxima é da banda Legião Urbana. Eu botei um repertóriozinho ali. Ela chama-se Essa Primeira na Infinita Highway. Vocês conhecem perfeitamente. E essa próxima agora do Legião Urbana chama-se O Mundo Anda Tão Complicado. Será que ele anda mesmo? Vamos lá. Grande Melk. Gosto de ver você dormir, que nem criança com a boca aberta. O telefone chega sexta-feira, apresso o passo por causa da garoa. Me empresta um par de meias, a gente chega na sessão das 10. Hoje eu acordo ao meio-dia, amanhã é a sua vez. Grande Samuel! Vem cá, meu bem, que é bom lhe ver. O mundo anda tão complicado que hoje eu quero fazer tudo por você. Temos que consertar o despertador e separar todas as ferramentas, porque a mudança grande chegou. Com o fogão e a geladeira, a televisão, não precisamos dormir no chão. Até que é bom, mas a cama chegou na terça e na quinta chegou o sol. Sempre faço mil coisas ao mesmo tempo, e até que é fácil acostumar-se com o meu jeito. Agora é que temos nossa casa, é a chave que eu sempre esqueço. Vamos chamar nossos amigos, a gente faz uma feijoada, esquece um pouco do trabalho e fica de bate-papo. Temos a semana inteira pela frente, você me conta como foi seu dia, e a gente diz um pro outro, estou com sono, vamos dormir. Vem cá, meu bem, é bom lhe ver. O mundo anda tão complicado que hoje eu quero fazer tudo por você. Eu quero uma canção de amor, me fale da minha situação, de quem deixou a segurança do seu mundo por amor. Por amor. Obrigado pelo carinho, pessoal. Grande Ednei chegando aqui, valeu, meu irmão. Maria Madalena, Cláudio Rico chegando, obrigado pela presença. Grande Edeilza, top, valeu, Edeilza. Obrigado, viu, pessoal, por todo o carinho. Nosso amigo Melk chegando aqui também. Valeu, Melk. Hamilton Júnior, lá de Santo Amaro. Boa noite, amigo. Muito bom ter vocês todos aqui. Pessoal, às vezes não dá para acompanhar todo mundo que está chegando, viu? Eu peço desculpas na hora ali. A gente se concentra e não dá para ver. Mas o importante é que a gente está nessa sintonia e é muito bacana realmente ter o carinho de vocês. Vamos deixar a próxima aqui. A próxima que é dos Engenheiros do Havaí, Pra Ser Sincero. Essa é também muito conhecida. Vamos lá? Música.
Pra ser sincero, não espero de você mais do que educação. Beijo sem paixão, crime sem castigo, aperto de mãos, apenas bons amigos. Pra ser sincero, não espero que você minta, não se sinta capaz de enganar quem não engana a si mesmo. Nós dois temos os mesmos defeitos, sabemos tudo a nosso respeito. Somos suspeitos de um crime perfeito, mas crimes perfeitos nunca deixam o suspeito. Pra ser sincero, não espero de você mais do que educação. Beijo sem paixão, crime sem castigo, aperto de mãos, ainda bons amigos. Pra ser sincero, não espero que você me perdoe por ter perdido a calma, por ter vendido a alma ao diabo. Um dia desse, num desses encontros casuais, talvez a gente se encontre, talvez a gente encontre explicação. Num dia desse, num desses encontros casuais, talvez eu diga, minha amiga, pra ser sincero, prazer em vê-la e até mais. Nós dois temos os mesmos defeitos, sabemos tudo a nosso respeito. Somos suspeitos de um crime perfeito, mas crimes perfeitos nunca deixam suspeitos. Grande Engenheiros do Havaí, né, pessoal? São músicas que a gente ouve na época da nossa adolescência aí, nossa infância para alguns. Grande Anderson Biage aqui no Facebook, Bruna Riquelme chegando aqui, obrigado, Bruna. Girlene Oliveira, minha mãe, o Erlen Henrique também aqui, esses últimos aqui do lado do Instagram. Vamos ver qual é a próxima, pessoal? Mais uma da Legião Urbana agora. Essa música da Legião, na verdade, é uma mistura, né? Monte Castelo é uma mistura de trecho de Camões, né? Com trechos da Bíblia, né? Carta aos Coríntios, tem uma passagem budista, então fez uma miscigenação, tudo trazendo uma coisa legal, né? Que eleva a gente nessas reflexões profundas, nos direcionando para o lado espiritual mesmo. Vamos nessa, né? O amor é bom, não quero mal, não sei.
lugar que dói e não se sente. É o contentamento descontente, é dor que desatina sem doer. Ainda que eu falasse a lua dos homens e falasse a lua dos anjos sem amor, eu nada sei. Solitário andar por entre a gente é o não contentar-se de contente, é cuidar que se ganhe e se perder, é o estar-se preso por vontade, é servir a quem vence o vencedor, é o ter com quem nos mata. Lealdade, tão contrário assim é o mesmo amor. Estou acordado e todos dormem, todos dormem. Agora vejo em partes, mas então veremos face a face, que é só o amor, é só o amor. É verdade, o amor é bom, não quero mal, não sente inveja, se vai desse. Ainda que eu falasse a lua dos homens e falasse a lua dos anjos sem amor, eu nada seria. Valeu, turma. Obrigadão aí, viu, pela participação de todos vocês. Meu primo Edvaldo Lopes, chegando aqui também do lado no Instagram. Valeu mesmo, tomar só uma água aqui, pra gente retomar aí os trabalhos. Nosso amigo Paulo Anselmo, ele entrou aqui no Face, tá aqui no Face. Ele tinha entrado aqui no Instagram também, já voltou pro Face. Nosso amigo Paulo Anselmo, lembra que a gente fez aquele dueto lá no... naquele evento fabuloso que vocês organizaram, né? O festival de camping. Foi muito bacana aquilo, viu? E pense que o cabra tem uma voz semelhante à de Renato Russo. Estou sentindo falta, viu, Paulo? A gente precisa remarcar isso aí assim que possível, né? Pra gente relembrar esses velhos tempos, cantando essas grandes canções. Então vamos lá, pessoal. Essa próxima aqui, deixa eu ver. Dos Engenheiros do Havaí. Vamos nessa? Um dia me disseram que as nuvens não eram de algodão. Me disseram que os ventos às vezes erram a direção. E tudo ficou tão claro como um teclado na escuridão. Uma estrela de brilho raro, um disparo para o coração. A vida imita o vídeo, garotos inventam um novo inglês. Vivendo num país sedento, num momento de embriaguez. Nós somos quem podemos ser e sonhos que podemos ter. Grande Rafa, chegando aqui também, Isabela, Sônia, todos bem-vindos. Grande Dene.
disseram que eram os donos da situação. Sem querer, eles me deram as chaves que abrem essa prisão. E tudo ficou tão claro, o que era raro ficou comum. Como um dia depois do outro, como um dia comum. A vida imita o vídeo, garotos inventam um novo inglês. Vivendo num país sonolento, num momento de embriaguez. Nós somos quem podemos ser, e sonhos que podemos ter. Me disseram que as nuvens não eram de algodão. Um dia me disseram que os ventos às vezes erram a direção. E quem ocupa o trono tem culpa, quem oculta o crime também. Quem duvida da vida tem culpa, quem evita a dúvida também tem. Somos quem podemos ser, e sonhos que podemos ter e teremos. Muita letra, né, pessoal? Pense que são músicas que, desde que eu as conheci, não é, Lilza? Maravilha! Desde que eu conheci essas músicas, sinceramente, a gente não para de escutar, a verdade é essa. Grande Castigo 2.0 chegando aí, seja bem-vindo. Cristiel, lá de Salgadália, grande Cristina, muito bem, sejam todos bem-vindos. Vamos lá, mais uma da Legião Urbana agora, né? Vamos fazer um filme. Achei um 3x4 teu e não quis acreditar que tinha sido há tanto tempo atrás. Um exemplo de bondade e respeito que um verdadeiro amor é capaz. Na escola não tem personagem, na minha escola tem gente de verdade. Alguém falou do fim do mundo, do mundo já passou, vamos começar agora um por todos e todos por um, porque o sistema é mau, minha turma é legal. Viver é foda, morrer é difícil, te ver é uma necessidade. Vamos fazer um filme, porque o sistema é mau, mas minha turma é legal. Viver é foda, morrer é difícil, te ver é uma necessidade. Vamos fazer um filme. E hoje em dia, como é que se diz eu te amo? E hoje em dia, como é que se diz eu te amo? Sem essa de que estou sozinho, somos muito mais que isso. Somos pinguins, somos golfinhos, homem, sereia e beija-flor, leão, leoa e leão marinho. Eu preciso e quero ter carinho, liberdade e respeito. Chega de opressão, quero viver a minha vida em paz. Mas a única maneira ainda de imaginar a minha vida é vê-la como um musical dos anos 80. E no meio de uma depressão, te ver e ter beleza e fantasia,
isso aí, galera. Grandes lembranças, né? Nosso amigo Marco Aurélio. Seja bem-vindo, meu irmão. Grande músico, viu, pessoal? Sou fã desse cabra aqui. Ele diz que essa música é muito... é foda, né? Álbum Descobrimento do Brasil, exatamente. Valeu, Marcão. Só faltou você aqui pra gente fazer a parceria, né, Marco? Vamos torcer pra gente ter logo essa oportunidade. É isso aí. Beber só uma água aqui, rapidinho. Você lembra, né, Marcão, lá do... aquele festival que a gente tocou junto lá no... no... valeu. Rock in Rio Quente. Rapaz, que festival foi aquele, hein? O pessoal, quando tiver outra versão, vamos convidar essa galera aí. Porque lembra o Destoque, né? Todo mundo acampando num sítio. E o sítio é banhado por um riacho de águas mornas, né? Por isso o nome Rock in Rio Quente. Porque lá a gente sabe, né, que tem essa, semelhante ao Jorro ali, né, em Caldas do Cipó. E aí no sítio que é feito o festival, passa um riacho de águas mornas, e aí muito bacana mesmo, foi muito legal. E aí Marco Aurélio tava lá, grande baterista, tava lá tocando na banda O Cisco, tocando aquele blues seguro. Vamos lá, galera, qual é a próxima? Mais uma dos Engenheiros do Havaí. Vamos tentar fazer isso aqui. Nas grandes cidades e um pequeno dia a dia, o medo nos leva a tudo, sobretudo a fantasia. Então erguemos muros que nos dão a garantia de que morreremos cheios de uma vida tão vazia. Então erguemos muros que nos dão a garantia de que morreremos cheios de uma vida tão vazia. Nas grandes cidades de um país tão violento, os muros e as grades nos protegem de quase tudo. Mas o quase tudo quase sempre é quase nada, e nada nos protege de uma vida sem sentido. O quase tudo quase sempre é quase nada, e nada nos protege de uma vida sem sentido. Um dia supera uma noite, supera uma vida superficial, entre cobras, entre as sobras da nossa escassez. Uma voz sublime, uma palavra sublime, um discurso subliminal, entre escombros, entre escombros da nossa solidez. De um país tão irreal, os muros e as grades nos protegem de nosso próprio mal. Levamos uma vida que não nos leva a nada, levamos muito tempo pra descobrir que não é por aí, não é por nada, não, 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 não pode ser, é claro que não é, será? Nua e crua, verdade clandestina, delírios de ruína, delitos e delícias, violência travestida, fácil truco, ok, armas de brinquedo, medo de brincar e anúncios luminosos, lâminas de barbia. Um dia supera uma noite, supera uma vida superficial, entre as cobras, entre as sobras da nossa escassez. Uma voz sublime, uma palavra sublime, um discurso subliminal, entre escombros, entre escombros da nossa solidez. Viver assim é um absurdo, um incômodo qualquer, como tentar o suicídio ou amar uma mulher. Viver assim é um absurdo, um incômodo qualquer, como lutar pelo poder, lutar pelo poder.
lutar como puder. É muita letra essas músicas, às vezes a gente se embaralha, né? Grande Luciano Nunes, baixista aqui da banda The Jack, chegando. Seja bem-vindo, meu irmão. Hein, Marcos? Você lembra muito bem, então, né? Quando vocês tocaram aqui na BB também, foi muito bacana mesmo. É isso aí, meu irmão. Vamos sim. Vamos tocar muito juntos ainda. Para quem não conhece, grande Luciano Nunes chegando aí, baixista da The Jack, baixista também da Segunda Chance. São duas bandas novas aqui de Conceição do Coité. E a gente precisa conhecer, viu, galera? O rock and roll sobrevive em Conceição do Coité. É isso aí. Vamos ver qual é a próxima música. Essa próxima música aqui é da Legião Urbana. Tomar só água aqui, eu tô um pouco rouco, não sei se vocês perceberam. E a gente, alguns meses atrás a gente fez outra live dessas, mas foi só com músicas autorais, né? E hoje a ideia é uma live tributo, só com interpretações nossas dessas duas bandas, da Legião Urbana e Engenheiros do Havaí. São bandas que merecem de fato o nosso respeito, né? De repente, mais pra frente, a gente faz aí de outros artistas. A gente sabe que tem muito artista bom nessa linha. O próprio Raul Seixas, né? Que pra mim é eterno. Raul Seixas é eterno. Então vamos ver? Essa próxima é da Legião Urbana. Agora é diferente. Estou tão tranquilo e tão contente. Quantas chances desperdicei quando eu mais queria era provar pra todo mundo que eu não precisava provar nada pra ninguém. Pedaços pra você juntar. E queria sempre achar explicação pro que eu sentia. Como um anjo caído, fiz questão de esquecer. E mentir pra si mesmo é sempre a pior mentira. Mas não sou mais tão criança. Saber tudo. Já não me preocupo se eu não sei porquê. Às vezes o que eu vejo quase ninguém vê. Eu sei que você sabe quase sem querer que eu quero o mesmo que vocês. Às vezes uso palavras repetidas, que as quais são as palavras que nunca são ditas. Me disseram que você estava chorando. Foi então que eu percebi como te quero. Já não me preocupo se eu não sei porquê. Às vezes o que eu vejo quase ninguém vê. Eu sei que você sabe quase sem querer que eu quero o mesmo que você.
galera. Top, valeu, Luciano. Grande Cláudia, muito bom. Karina Araújo aqui do outro lado no Face. Antônio Fernando chegando aqui. Obrigado, Antônio. Forte abraço, viu? Valeu, pessoal, por todo o carinho. A gente está se aproximando do final, né? Mas ainda tem música. Grande Eleilza. Obrigado, viu, Eleilza? Eleilza tem um bom gosto musical, viu? Tô sacando tudo. É isso aí, galera. Mais um dos Engenheiros do Havaí agora. Eu lembro que essa música agora a gente tocou muito na época da banda Semiáridos, né? Aqui em Coité e também em várias outras cidades que a gente passou aí tocando com a banda Semiáridos. Essa música dos Engenheiros que a gente vai tocar agora era uma das mais pedidas. Grande Jussara chegando aqui, Clara Santos, Mara Oliveira aqui no Instagram. Todos bem-vindos. E a gente está transmitindo para o nosso Instagram e para o nosso Facebook. Grande Vladson, professor Vladson. Seja bem-vindo, viu, Vladson? Manda um abraço aí para Vladson Júnior, grande artista aqui de Conceição do Coité também. É isso aí, galera. Vamos deixar aqui mais uma dos Engenheiros do Havaí. Porque essa live é uma live tributo, né? Engenheiros e Legião. E depois a gente vai lançar outras lives, trazendo também mais as nossas músicas autorais, como já fizemos. A ideia é dar continuidade a essa nossa interação. Esse carinho de vocês, essa vibração positiva é extremamente importante para todos nós. Conceição Mota, obrigado Conceição, aqui no Face. Vamos lá então. Essa música dos Engenheiros chama-se Toda Forma de Poder. Presto atenção no que eles dizem, mas eles não dizem nada. Yeah, yeah. Fidel e Pinochet tiram sarro de você que não faz nada. Oh, oh. E eu começo a achar normal que algum boçal atire bombas na embaixada. Yeah, yeah. Oh, oh. Se tudo passar, talvez você passe por aqui e me faça esquecer tudo que eu fiz. Se tudo passar, talvez você passe por aqui e me faça esquecer. Yeah, yeah. Toda forma de poder é forma de morrer por nada. Yeah, yeah. Toda forma de conduta se transforma numa luta armada. Oh, oh. A história se repete, mas a força dessa história mal contada. Se tudo passar, talvez você passe por aqui e me faça esquecer tudo que eu fiz. Se tudo passar, talvez você passe por aqui e me faça esquecer. Fascismo é fascinante, deixa a gente ignorante e fascinada. Yeah, yeah. E é tão fácil ir adiante, esquecer que a coisa toda tá errada. Oh, oh. Eu presto atenção no que eles dizem, mas eles não dizem nada, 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 não. Se tudo passar, talvez você passe por aqui e me faça esquecer tudo que eu fiz. Se tudo passar, talvez você passe por aqui e me faça esquecer. Só dizem ligo a TV e vejo.
se vejo. Eu abro o Insta e vejo. Eles só dizem. Por não ter nada a dizer, eles só dizem. É, eles só dizem. É isso aí, galera. Estamos chegando ao finalzinho. Obrigado por todo o carinho, viu? Minha mãe aqui, minha mãe disse que eu tô arrasando. Dizem que esses elogios de mãe são muito suspeitos, né, pessoal? Grande Beto Matarazzo, guitarrista da banda Arani, lá de Tanquinho, a minha cidade. Minha cidade também tem rock and roll, viu, Tanquinho? Valeu, Beto. Abraço, meu irmão. Sempre atemporal os engenheiros, exatamente. Essa live, Engenheiros e Legião. Caiane Carneiro chegando aqui. Saudade, viu, Kai, dos encontros da juventude lá no centro. Adailza aqui do lado do Facebook. Boa noite, lindas músicas. Obrigado, viu, Adailza? Muito bom ter você aqui conosco também. E agora, pessoal, na verdade, a gente vai deixar a nossa saideira. Paulo Anselmo não tá aqui pra gente tocar Faroeste Caboclo. A gente fez uma parceria com o Faroeste Caboclo, é uma música longa, né, Paulo? E o cabra sabe a letra toda, viu? Tinha hora que eu... Obrigado, Eleilza, valeu mesmo. E assim, tinha hora que a gente esquece, né, as músicas longas. E muito cheia de letras essas músicas. Então às vezes some do juízo, a gente anda com o juízo tão cheio de atribuições, né? Esquece mesmo. Então, pessoal, essa música, Gilson Pontes, boa noite, Gilson, seja bem-vindo. Vejam só essas lives, né? Essa live, melhor dizendo, tanto aqui no Instagram quanto aqui no Facebook, elas vão ficar gravadas, né? Então quem quiser depois dar uma sacada melhor e tal, passar o link para os amigos, é sempre bom. De qualquer forma, é bom para a gente, né, para o artista, que passa a ter um conhecimento maior do seu hall de amizades, né? Então a gente passa a ser mais conhecido, mas também pela importância que essas músicas tiveram, né, para todos nós, para uma época, né? E como foi dito aqui por Beto, né, Engenheiros Atemporal e a Legião Urbana também. É isso aí, Gilson. A Legião Urbana também é atemporal, né? Então são músicas que realmente não vão morrer nunca. E a gente precisa, de fato, estar sempre valorizando, sempre ouvindo e refletindo sobre aquilo que elas nos falam, né? Então, galera, quem quiser também conhecer o nosso trabalho autoral no nosso Instagram, né? Bruno Silva Oficial, no nosso Facebook, Músico Bruno Silva. Tem também o nosso canal no YouTube, Músico Bruno Silva. Quem não se inscreveu ainda, vai lá, se inscreve. É muito bacana, vocês vão conhecer todas as nossas músicas autorais, né? As músicas próprias, que estão também lançadas no Spotify, no Deezer e demais plataformas digitais. Dá um saque lá. A gente já tem, na verdade, quatro álbuns lançados, né? O álbum Sementes, que foi lançado em 2016, todos com músicas próprias. O álbum Flores de Inverno, lançado em 2018. O Acústicos para Viagens, que foi lançado em 2019, e agora em 2020, né, em julho de 2020, a gente lançou um álbum ao vivo, que já tinha sido gravado antes da pandemia, Um Pouco de Folk ao Vivo. Então, ó, são quatro filhos, que eu digo assim, né, quatro álbuns meus, que vocês podem estar conhecendo melhor nessas plataformas digitais e no nosso canal no YouTube. Desde já agradeço profundamente a presença de todos vocês. O que seria de nós, né, sem a presença e essa vibração positiva de todos vocês? Agradeço de coração e vamos deixar aqui a última música da nossa live de hoje. Quando a gente vai estar fazendo outra, a gente anuncia. E é uma música também muito conhecida, para a gente abrir com Engenheiros do Havaí e vai fechar com a Legião Urbana. É uma música que foi gravada por vários outros artistas, né, seja no samba, seja na MPB, em muitos outros estilos, porque é uma música que de fato veio para ficar. Vamos ver? Ela chama-se Será. Quem lembra aí de Será? A gente tem um tempo limite, principalmente no Instagram, né, uma hora.
Então não dá para tocar muita coisa, mas realmente Legião tem muitas outras músicas, Pais e Filhos, Tempo Perdido, assim como Engenheiro, são infinitas, né? Então vamos nessa. Tire suas mãos de mim, eu não pertenço a você. Não é me dominando assim que você vai me entender. Eu posso estar sozinho, mas eu sei muito bem aonde estou. Você pode até duvidar, acho que isso não é amor. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Perderemos entre monstros da nossa própria criação. Serão noites inteiras, talvez por medo da escuridão. Ficaremos acordados, imaginando alguma solução para que esse nosso egoísmo não destrua nosso coração. Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Se é sem querer, quem é que vai nos proteger? Será que vamos ter que responder pelos erros a mais, eu e você? Obrigado, turma. Valeu, galera. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Foi muito bacana toda essa vibração. A gente chegou aqui de fato ao final. Em breve a gente vai estar divulgando mais uma live. Um forte abraço no coração de cada um de vocês e até a próxima.